Antônio Luiz, vamos agora falando sobre o Castramóvel, viu, gente? Porque a partir da próxima segunda-feira, o serviço de castração de cães e gatos, ele retorna aqui em Três Lagoas. A Day Oliveira chega agora com essas informações pra gente. 3, 2, 1. É isso mesmo, a partir da próxima segunda-feira, dia 24 de janeiro, será retomado o serviço de castração em cães e gatos aqui no município de Três Lagoas, totalmente gratuito. Ao meu lado, para falar sobre o assunto, coordenador do Centro de Controle de Zoonoses, o médico Everton Ottoni. Everton, bom dia, primeiramente obrigado por essa entrevista, 39ª parada já. É isso daí, o Castramóvel a todo vapor, depois de uma pequena pausa de recesso, voltamos aí oferecendo o serviço a toda a população translagoense para que possa usufruir dessa oportunidade de castração dos cães e gatos juntamente ali na região do São Carlos, na unidade de saúde ali da região. O procedimento será o mesmo, agendamento prévio para que depois as pessoas levem o pet, o animal de estimação, para receber o serviço. Continua da mesma forma, o agendamento presencial, sem levar o animal, não precisa de deslocar com o animal. Vai lá, vai ser orientado, vai ter o agendamento, todos os requisitos necessários a seguir com o animal, em jejum, em tosa. É totalmente gratuito toda essa orientação. Aí volta no dia marcado com o animal para usufruir da castração, vai embora, tem toda a orientação do pós-operatório para que se evite. Se reduza os riscos com esse procedimento, com essa castração, e sem dificuldade alguma, tá? A partir do dia 24, já de manhã, das 7h30 a meio-dia e 30, é só procurar a unidade para fazer o agendamento. Everton, o que vale ressaltar também, que a gente sempre fala quando vai falar do Castramóvel, é em relação à vacina antirrábica, que também é aplicada nesses locais onde o Castramóvel para fazer atendimento à população do bairro e região. Deixando em foco os outros três serviços, junto com a castração também se pode usufruir da vacina, imunizar o seu cão, o seu gato, contra a raiva. A campanha é uma vez no ano, porém no Castramóvel se tem mais fácil, mais próximo daquela região que você mora, para que não precise deslocar até o CCZ. Juntamente com o vermífugo distribuído para os caninos e felinos, e também a orientação sobre três temas, que é a posse responsável, que é o princípio de tudo, de grande importância que se tenha conhecimento dessa guarda responsável dos animais quando você vai adquirir ou adotar esse animalzinho. Os cuidados com os acidentes com animais peçonhentos, aí o escorpião em princípio e em primeiro lugar, as ocorrências que ocorrem na cidade, e a profilaxia de leishmaniose, todas as dicas para que se previna, para que prolongue a vida do seu animal e para que siga corretamente aí a limpeza do quintal, com todos os detalhes, tratamento e tudo mais. Essa orientação é feita também ali enquanto a pessoa aguarda o procedimento de castração. Desde o início para cá, vamos dizer, desde 2018, de agosto para cá, a gente ultrapassou aí a casa dos 3 mil animais castrados, tá? O ano passado teve uma pausa maior, a gente não teve um número tão grande. Everton, muito obrigada. Vale reforçar então que a partir da próxima segunda-feira, até o dia 25 de fevereiro, o Castramóvel ficará ali na unidade de saúde do bairro São Carlos. E para quem não sabe, onde fica a USF São Carlos, é no bairro São Carlos, na rua Pelópides Gouveia, sem número, tá? Se alguém tiver alguma dúvida, pode entrar em contato também através do telefone 3929-1803. Repetindo, 3929-1803. E vale ressaltar, serviços gratuitos. Eu volto aos estúdios.